tudo bem com vocês? Hoje eu vou falar sobre uma coisa com vocês. Eu vou fazer uma entrevista amanhã ou depois de amanhã com o Jackson Cocoia, que joga no Ceará. Se aqui tiver 20 curtidas, eu faço. Eu juro por Deus, eu faço isso. Então, até lá. Tchau, meus amores.